Oi, filhotes do canal, Renac Almeida, Biologia. Hoje é uma aula sobre ecologia, para ser mais específico, ciclo biogeoquímico do nitrogênio. Esse assunto vai estar na prova, não tem dúvida, sempre cai alguma coisa sobre isso, né? Então preparei uma aula redondinha, completa, bem focada para vocês. Não esquece de dar o like, se inscreve, indica para os amigos, compartilha com todo mundo, que o canal crescendo tem mais aula para você. Galerinha do meu canal, fica ligado, esse tema aqui vai ser ciclo biogeoquímico, que é quando a gente vai trabalhar a ciclagem de algum elemento químico na natureza, tá? Do ambiente para o ser vivo e como ele é utilizado por nós, seres vivos. Um dos ciclos de maior recorrência e que os alunos têm mais dificuldade é o ciclo do nitrogênio. Mas se a gente cercar legal, dá para matar essa matéria fácil, quer ver? Me acompanha. Primeiro ponto importante é onde é o reservatório, ou seja, em que parte do planeta nós encontramos nitrogênio em maior quantidade? E a resposta é no ar atmosférico. O ar que nós respiramos é composto basicamente 79% de nitrogênio. Mas atenção, o nitrogênio presente no ar atmosférico não pode ser absorvido diretamente por nós animais. Por quê? Nós não temos um kit enzimático necessário para fixar o nitrogênio. Só quem pode absorver o nitrogênio atmosférico são cianobactérias e bactérias. Os dois são integrantes do reino que? Monera. Fica atento. Outra coisa fundamental sobre o nitrogênio é a importância dele. Sem nitrogênio, nós não teríamos a formação das proteínas no organismo e não teria a formação dos ácidos nucleicos. Lembra comigo que os ácidos nucleicos são a molécula de DNA e a molécula de RNA. Mas vamos lembrar de um detalhe. Tanto o DNA como o RNA são formados por uma unidade, chamada assim, filho, ó, nucleotídeos. O DNA e o RNA são polímeros, cadeias, e a unidade são os nucleotídeos. Se você analisar um nucleotídeo, ele tem uma pentose no centro, que é um açúcar com 5 átomos de carbono. Pode ser a ribose no RNA ou a desoxirribose no DNA. Eu vou ter o fosfato, que é o íon PO4-3, ok? E eu vou ter aqui a adenina, ou a timina, ou a guanina, ou a citosina, que são as bases nitrogenadas. É bem aqui que entra o nitrogênio. Se não houvesse nitrogênio, não teríamos as bases nitrogenadas, logo, não existiriam os nucleotídeos, logo, não existiriam os ácidos nucleicos. Da mesma forma, são as proteínas. Elas também são polímeros, cadeias, e a unidade das proteínas chama-se, filho, aminoácidos. Todo aminoácido tem um carbono central ligado a um hidrogênio, a um grupamento amina, ao ácido carboxílico e a um radical, que é a única parte que muda, que diferencia os 20 tipos de aminoácidos. Olha o nitrogênio bem aqui. Sem o nitrogênio, eu não teria o grupamento amina. Logo, não teria os aminoácidos. Logo, eu não teria as proteínas. Outro ponto fundamental do ciclo do nitrogênio é a forma de obtenção. Então vamos lá. Eu, você, os animais, né? Nós obtemos o nitrogênio através da alimentação. Fica atento. Toda vez que você estiver comendo um alimento, como ele tem proteína e tem ácido nucleico, você vai desdobrar esse material e obter o nitrogênio que nós precisamos para formar a nossa proteína e o nosso ácido nucleico. As bactérias e as cianobactérias são os únicos seres que conseguem fazer a fixação do nitrogênio atmosférico, que é o N2. Lembra? Se não vier o termo fixação, pode chamar também sequestro do N2. É uma expressão muito usada em prova. Fechou? E os vegetais? Cuidado agora, gente. Os vegetais normalmente absorvem nitrogênio do solo ou da água no qual se encontram. Como, professor? Absorvendo amônia, que é essa molécula, NH3,
ou o íon nitrato, que é o íon NO3-. Então, eu sou uma planta, estou num solo ou numa água, onde tem amônia e nitrato, eu absorvo e tiro o nitrogênio que eu preciso. Só que existem plantas que conseguem desenvolver num solo pobre em nitrogênio. Como elas conseguem fazer isso? Assim, ó. Existem plantas como as leguminosas, que vão estar associadas a uma bactéria do gênero Rhizobium. Leguminosa é a planta, Rhizobium é o gênero da bactéria. Olha essa imagem. Aqui está representando a raiz de uma planta leguminosa e esses nódulos aqui, ó, é onde ficam as bactérias Rhizobium. A relação entre os dois chama bacteriorrhiza e é uma relação de mutualismo. Muito cuidado, filho. O mutualismo é uma relação ecológica obrigatória, onde duas espécies diferentes se ajudam, mas é obrigatório. Por exemplo, no caso da bacteriorrhiza, as bactérias vão fixar o nitrogênio atmosférico e vão produzir amônia. Essa amônia vai ser transferida para o vegetal. Os vegetais, por sua vez, vão fazer fotossíntese e vão produzir açúcar. Esse açúcar vai ser transferido para as bactérias. Como há uma dependência entre os dois na relação, mutualismo. Outra coisa muito importante é a gente reconhecer quem são as leguminosas. Atenção de novo! Leguminosa é um conceito lá da botânica. Vamos revisar? A planta leguminosa é aquela que tem o fruto chamado de vagem ou legume. É um fruto que é seco, observa seco, e ele tem duas fendas longitudinais. Quando está maduro, a vagem se abre e aí as sementes caem. Tem três leguminosas muito faladas em prova de vestibular. O feijoeiro é uma leguminosa, o ingá é uma leguminosa, tá bem? A soja é uma planta leguminosa, fique atento. Legal, filhote, agora vai ser a parte final do ciclo do nitrogênio. Vamos ver como é que é a ciclagem dele na natureza. Fica ligado, filho, porque aqui tem bastante curiosidade para a tua prova, tá bem? Então vamos pegar bem organizado, bem meticuloso a coisa, vamos lá. Primeiro funciona assim, ó. Eu disse que o maior reservatório de nitrogênio é na forma de N2, está 79%, né, presente no ar atmosférico. A primeira etapa é quando o nitrogênio gasoso é convertido em amônia. Observa lá, todo o processo de produção de amônia a gente chama de amonização. Existem quatro maneiras de eu ter a produção da amônia. Um é quando o nitrogênio atmosférico é transformado em amônia por bactérias e cianobactérias. O nome disso é fixação biótica. Olha o nome, biótico porque é realizado por seres vivos. Segunda maneira, o nitrogênio também pode ser transformado em amônia através da fixação abiótica, ou seja, sem a participação de seres vivos. Fica ligado, filho. A fixação abiótica acontece quando ocorre algum processo na natureza que dissipa grande quantidade de energia. Por exemplo, a queda de um raio no solo ou a erupção vulcânica. A energia dissipada é tamanha, é tão grande, que promove a conversão do N2 em amônia. A terceira maneira de produzir amônia é através da decomposição de um ser vivo. Na morte de um animal, de uma planta, de uma bactéria, quando nós somos decompostos, um do material produzido é a amônia. E a quarta maneira de fabricar amônia é através da excreção. Muitos animais urinam amônia. Fica ligado! As minhocas têm muitos benefícios para o solo. Um benefício delas é a urina composta de amônia. Essa amônia que vem na urina da minhoca é absorvida pelos vegetais, que vão utilizar o nitrogênio presente nela. Então vamos lá. A amônia pode ser produzida de que maneira? 4. Fixação biótica, fixação abiótica, decomposição e excreção. Fechou? Agora vamos lá. A amônia vai ser oxidada e o produto dessa oxidação é o nitrito. Muito cuidado agora, filho. Essa decomposição, essa oxidação da amônia em nitrito é realizada por bactérias que realizam a quimiossíntese. Atenção agora.
quimiossíntese, filho, é um processo onde um ser vivo consegue produzir o seu próprio alimento. As bactérias que fazem quimiossíntese produzem o seu próprio alimento. São seres autotróficos. Mas a energia não vem da luz solar. A energia vem de processos de oxidações. Daí o termo quimiossíntese. Eu produzo matéria orgânica, mas usando energia de reações químicas. Olha que interessante. Quando as bactérias oxidam a amônia, um produto dessa oxidação é o íon nitrito, o NO2-. Essa oxidação é chamada nitrosação. Só que vamos lá. O nitrito produzido vai ser oxidado de novo por um outro grupo de bactérias. Novamente, essas bactérias fazem quimiossíntese. E quando oxidam o nitrito, o produto é o nitrato, é o NO3-. Essa oxidação do nitrito e nitrato é chamada de nitratação. Olha que interessante, filho. Como a nitrosação e a nitratação são processos de oxidação, nós podemos reuni-las, chamando de nitrificação. Fechado isso? É a oxidação da amônia em nitrato. Agora, olha que interessante. Uma parte desse nitrato vai ser absorvido pelos vegetais através de suas raízes. Lembra também que os vegetais podem absorver uma parte da amônia. Lembra disso. Vegetais podem utilizar nitrato disponível no solo ou amônia. Quando os vegetais utilizam o nitrogênio, eles produzem suas próprias proteínas e os seus próprios ácidos nucleicos. Isso vai entrar na cadeia alimentar, quando eu, como um vegetal, eu absorvo o nitrogênio incorporado por estes. Agora, olha que legal. O nitrato vai ser decomposto agora num processo de redução, onde a partir do nitrato vai ser produzido de novo o N2 atmosférico. Como esse processo é uma redução, não uma oxidação, né? Aqui vai ser uma redução, o nome vai ser desnitrificação, porque é o contrário da nitrificação. De novo, a nitrificação foi um processo de sucessivas oxidações e a desnitrificação é um processo de redução. Outra coisa que tem que ficar ligado, meninos, é o seguinte. Nós falamos ainda agora que as plantas leguminosas estão associadas a uma bactéria fixadora, que era do gênero Rhizobium. Por isso que as plantas leguminosas são utilizadas para melhorar o solo. Por exemplo, agricultores cultivam primeiro leguminosas no solo para que fertilize o solo com compostos nitrogenados. Depois eu posso substituí-las por vegetais não leguminosos. Esse plantio rotatório, esse cultivo rotatório, é uma estratégia muito utilizada. Fique ligado. Agora, fique atento também nas nossas outras aulas. Vamos pegando toda a sequência do Te Prepara para o Enem. Eu tenho certeza que se você cumprir cada etapa, se você assistir todas as aulas, esse Enem vai ser muito mais fácil, esse Enem vai ser muito mais simples para vocês. Nós estamos preparando aulas focadas para o Enem, focada para você. Compartilhe!